Ô Mai, não tá saindo meu som não? Cara, porra, esse nego é muito idiota, velho. O quê? Ah, cara, o Criuaran fala primeiro do que dá, nem do que faz de propósito, vai tomar no cu. Tá tua mãe, meu filho. Eu tô ouvindo, tô falando. Fala alguma coisa aí. Alô? Ah, tá, fica com som, normal. Som e som? Então é nós. Tá com som, sim, velho. Agora vai, mano. E a música do Groove, tá escutando? Calma aí que eu tô com a minha aqui. Tô ouvindo, sim. Beleza. Falaram que a música tá muito baixa, né? Meu Deus, velho. Mas acho que se você colocar mais alto, velho, não vai dar pra te ouvir. Então, tem isso. Vamos à caça daqueles que caíram. Galera, tem nem falando que tá bom, tem nem falando que tá baixo. Rui, rui. Então vai ficar assim e é nóis. Aumenta um pouquinho, tá bom. Aumentei. Cã de madrugada é osso, velho. A luz do quarto fica apagada aqui, então não dá nem pra enxergar. Deixar a cama pra de tarde. É a única que eu não tenho, velho. É a Vayne Defensora. Não tem, não tem. Não. É sim, velho. É a pior de todas, velho. É. Deve ser. Nick do cara, cadê a minha mãe? Tá querendo um beijo. Beijo pro cadê minha mãe. Valeu, Juliano. É nóis, velho. Que cozitos, é um problema de família, velho, mas tá tudo de boa. Eita, Graves e Tarik é osso. Essa lane aí que a gente vai ter que fazer, vai ser... Eu vou ter que farmar bem de boa. Quando eu sentir que o Tarik tá vindo stunar, tem que recuar. Eu não posso tomar esse stun do Tarik meio que avançado assim, senão o Draven vai me dar um burst muito alto. Então, eu vou ter que ficar bem ligado. E caso o Tarik flash e me stune, eu vou ter que dar o cleanse. Senão... Tu viu que o Ranked vai fechar um mês? Hã? Ou vai fechar o Ranked um mês por causa do patch? Meu Deus, não escuto nada, velho.
Deixa quieto. Eu tive que colocar a música muito alta, o Nico tava reclamando. Tô buscando. Alguma coisa de ranked. Ranked vai fechar 1:30. Ah, vai fechar 1:30. É, eu só devo jogar uma no BR. Ah, mas vai ter o patch, mas vai ser, não vai ser o patch da putinha lá não, né? Ah, não sei, cara. Da putinha? Meu Deus, velho. Beleza. Só tem um ranked no meu time. Que é isso? Pra variar. Que é isso, cara? No outro time tem o Marlos, o Pikachu Carai, legal. Ai ai, por isso que eu não jogo no BR, velho. O nego pergunta por que eu não jogo no BR. 2k de elo jogando com os caras 1200, tá ligado? Ai ai. Ei. Melhor rushar Phantom Dance com Venom em qual ocasião? Cara, quando você tá enfrentando o Champions que tem bastante HP, ou quando você não tá bem no jogo. E quando você tá contra a lane de Bush, não vale a pena, tá ligado? Que você vai precisar dar um dano mais rápido, então uma Blood Touch vale mais a pena, velho. Eu tô no BR, velho. Você fecha a força da Trindade no Exil? Sim. Pra mim você é o melhor daqui do mundo, obrigado, velho. Explicar sobre a Academia da Liga? Então, velho, é como se fosse uma escola de LoL, tá ligado? Tem os professores de cada matéria, que é cada role, e vocês escolhem. Com qual professor vocês querem ter aula e vocês escolhem se vocês querem ter aula de da role ou de uma aula específica para o champion. Quem é essa Juliana? Não sei. Vou começar já. Meu Deus, que PC é esse? Salve pra Jahu. Eu já comecei a dar aula. Não tô baixando nada na Steam. Até carvar stream, até dá sono. Galera, quem quiser ter mais informações, ó, o link é esse aqui. Teu solo top é 1300 de elo, sim, bacana. Não, acho que não, Tororo. Ah, falando em vídeo, cara, em breve vai sair um vídeo meu, de LoL, com mais jogadas minhas, muito bacana. Um Movie Maker tá fazendo. Tá, graça. Desculpa. Não, eu tô rindo de outra coisa. Por que eu tô jogando BR? Também não sei. Fui inventar de jogar uma antes de banear. A galera vai, ah, só joga no meu. Essa mina é a namorada do Mitch, velho. É a Mai. Oi. Valeu, UFC. Quem é essa indivídua? Tranquilo, pô. Meu Deus, que PC é esse do show, velho?
Rato num rato. Você acha do CSGO? Eu não gosto, velho. Um abraço, Guilherme. Valeu, Trix. Me te namora, que mentira. Nego, não perdoa, velho. Porque tá sem webcam. Cara, geralmente de madrugada eu não uso não, cara. É, o quarto fica muito escuro, então... Não tem Nex. Cara, não é possível que ele jogue com um PC desse, velho. Tem de quantos de mega? 100. Eita, papo de duo. Um beijo pro Beowulf, meu Deus. Para a liberação das tropas. Meu Deus, tem muito disable, cara. Eu vou chorar muito esse jogo, velho. 50 candangos em cima de mim. Tô querendo demais que o rapaz ali saiba fazer gol, então. Vou nem fazer isso com ele. Aí, gostei. Eu falei, tentar não tomar o stun do Taric perto do Draven. Então assim que ele stunou, usei um Q pra trás. Eu não sei quando, nessa lane aqui, quando eu vou conseguir trocar com eles. Level 6 também não vai dar pra trocar, então eu vou ter que primeiro tirar uns itens. Tentar esperar uma gank. Torcer pra gente não tomar uma gank, né? Meu Deus, tá gastando a mana toda, velho. Falar pra ele não ficar gastando a mana com isso. Não gastou mais. Nunu, eu sei que você tá escutando a stream, então... Não gasta muita mana com Snowball nele, não. Tenta manter o Blood Boy em mim. Dá mais mobilidade, eu consigo escapar do Taric.
Daqui a pouco os Skarner vai fazer a volta aqui pelos Wraths. Então não vai ter muito o que fazer. Eu provavelmente vou gastar ou Cleanse ou Flash. Será que ele tá vindo? Vou deixar a lane deles avançar, vou parar de puxar. Deu pra dar bastante dano. Nossa, foram 3 mid. Ai, meu Deus. Nossa, o Draven pegou level 5. Aí gostei, o rapaz lá. Pediu respeito. Ai, ai.
Queria muito essa kill, velho. É, esse é um jogo que eu vou ter que optar pela Phantom Dancer rushada. Não tô bem no jogo. É... eu vou ter que rushar a Phantom Dancer, tá ligado? TF pegou a kill, cara, meu Deus do céu. Meu Deus. Não respeitaram. O Tarek foi com pena de guardar o. De usar o stun
Eu tava só esperando o Tarek usar o stun no... no Nunu pra ir pra cima, só que o Tarek esperou tanto que deixou o Nunu carregar full ult. Deu pouco dano neles, tá ligado? O cara não respeitou o ult do Nunu, fi. Agora começa, a brincadeira começa. Nu?